Ora, boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Ampé Neves, aqui, hoje, em Chileiros, já pertence a Mafra, com a novíssima X-Max 125 para 2021 da Yamaha. Pois bem, a nova X-Max 125 para 2021 em diante já tem que responder à norma Euro 5, traz esta nova cor, tanto para quem me conhece, o azul que estava presente na minha versão, que foi até 2020, portanto já não está disponível mais. Esta nova X-Max conta com um novo motor para obedecer à norma Euro 5, abandonaram aquele motor que já vinha mais ou menos há 15 anos, que eu também cheguei a ter na minha X-City 125. Conta agora com pouco mais de 12 cavalos, é um motor que tem algumas semelhanças com a irmã Air Max, tudo o resto é igual à minha 300 ainda. Portanto, temos uma suspensão que vem até cá acima, que por sinal é da Caiaba. Temos este vidro regulável, mas é preciso ferramenta para o regular, portanto ele está na posição até mais baixa. Temos controle de tração, temos ABS, os pneus são os da Michelin, o sistema é o Keyless, não é esta, esta é da minha. O sistema é o Keyless, que está aqui, o comandozinho. Em nível de preços, estamos a falar de pouco mais de 5.000 euros, não chega bem aos 5.200 euros, depois mais a documentação. Já disse que é monocilíndrico, portanto refrigeração líquida. O radiador agora encontra-se aqui de lado, pouco mais do que 12 cavalos, como eu estava também a dizer. Temos então um peso de cerca de 166 kg, mais ou menos. Um depósito leva 3 litros. A suspensão atrás dá para regular na pré-carga. Portanto, novo look de toda a zona mecânica. Pá, jantes nesta cor, com esta conjugação aqui deste cinza mate, está muito bonito, gosto mesmo, muito giro mesmo. O banco é igualzinho ao da minha, este é o banco normal, pois há a versão Tech Max ainda mais cara, que é um banco, é o chamado banco Confort. Pá, a moto está muito gira, o design continua a mesma coisa, a nova conjugação de cores resulta também bem. Alguns plásticos também têm umas cores ligeiramente diferentes. Repare, por exemplo, que aqui o descanso fica um pouco mais atrás do que eu estou acostumado, por exemplo, na minha 300. De resto, tudo igual. Aqui os pés, o descanso lateral. A nível aqui de comandos, é verdade, ela já tem o sistema start-stop automático, já faz parte desta norma. De resto, ligamos aqui o computador central, ela faz este check, igual às outras X-Max até agora. A única diferença é que temos mesmo aqui o start-stop automático. Portanto, computador de bordo, agora não sei se é deste ar ser em preto, parece que está aqui mais escuro aqui no meio. Isto também é em preto, mas está bonito, está bonito. A Yama anuncia um consumo de 2.3 com o start-stop ativado e 2.4 com o start-stop desativado. Eu posso-vos assegurar que na brincadeira ela pode facilmente chegar quase aos 4 litros, porque para 12 cavalos puxar 166 kg já é um bocadinho. E agora coloquei a zeros, portanto venho de Sintra até aqui e vou voltar. Portanto, agora já vamos a gravar até a MJ Paiva em Manica, às suas oficinas, e vamos ver que consumos é que ela consegue fazer. Portanto, como eu estava aqui a falar do mostrador, é completo. Portanto, temos as médias, basta ir mudando aqui neste computador que tem duas funções, tanto para a parte de cima e para a parte de baixo, tanto o trip e o info. Portanto, desligar o controle de tração, temos tudo e mais alguma coisa. Cá em baixo, então, o tempo da viagem, temos um contador para o óleo que quando chegar aos 5.000 km ela vai pedir para mudança de óleo, o mesmo para a V-belt, portanto para a correia, e o totalizador. Portanto, não temos é o trip A, aliás, só temos um trip, não temos trip B, neste caso. Depois, temos este porta-luvas, onde está ali dentro uma tomada de acessórios. Este é trancado pelo fecho central. Este abre-se desta maneira. Portanto, este não fica trancado. O depósito, cá em baixo, como eu já tinha referido, para os 3 litros, podemos pôr combustível de 95 ou 98 octanas. Para abrir aqui o enorme espaço de bagagem, que já é conhecido por todos, ele tem iluminação, está aqui deste lado. Portanto, está aqui a minha mochila do meu equipamento, que te dá para dois capacetes integrais. Ali o aviso da pressão dos pneus, para quem às vezes não sabe onde está, nesta scooter, está aqui dentro. Tem ferramentas, o banco segura-se com o tradicional amortecedor, tem o acabamento. Eu agora, por acaso, posso fazer aqui um adiantamento à parte. Eu estive a trocar o óleo da suspensão da minha e reparo que, por exemplo, estes plásticos são feitos cá, no nosso Portugal. Portanto, são bons, aí está.
desmonta-se, montamos, isto para dizer o quê? Que o material é realmente bom, está tudo bem encaixado, tudo bem acomodado, pá, não há aqui folgas, não há aqui nada, desmontamos e montamos os plásticos, não há problema nenhum, pá, tudo com qualidade. Pena que a iluminação, eu vi dentro da garagem, oi, ela fica sempre a apitar, vi na garagem que a nível da iluminação máxima ela continua igual, parece que o vidro é ligeiramente agora mais escurecido, de resto todo o arranjo continua igual. Portanto, e aqui na traseira exatamente a mesma coisa, a iluminação em LED, só os piscas é que não são em LED, e aqui o novo look do escape. Os pneus, epá, eu tive que fazer aqui as minhas verificações, obviamente eles tinham pressão exageradamente alta, agora já repus, consoante está ali, e está bem mais macia. E lá está, é uma scooter que é exatamente igual à 300, mas nós, assim que começamos a andar, vamos começar a notar a diferença da 125 para a 300. Esta é ligeiramente mais leve e tem metade da potência, obviamente. Mas agora vamos andar nela. Portanto, tirá-la do descanso é fácil, mas atenção que ela, a X-Max é um bocado alta, o banco aqui como é um bocadinho largo, ela fica bastante alta. Pá, de resto, faz de conta que estou na minha, é tudo mais ou menos igual, muda aqui o aspecto destes plásticos. Pá, é gira, muito gira, quanto a rotações nota-se que faz mais rotação. Ora, o arranque é muito suave mesmo, muito suave, ela arranca aqui antes das 4000, paga-se ali a luzinha do ABS e nós vamos seguir até Sintra. Vamos fechar aqui o capacete. Portanto, e só quando a colocamos a trabalhar é que damos por isso de ser a 125. Tem um bom arranque assim, em baixo, arranca muito calmamente. E depois lá vem ela aqui a pedir a rotação toda. Eu vou apanhar aqui este bocadinho da Nacional 8. Falando dos pneus, epá, ela curva de igual modo. Eu como tive estes pneus ao princípio, eles são bons. Os meus é que apareceram gritados aos 15000 e depois tive que os trocar. Mas eles, mesmo na chuva e tudo, eles inicialmente eles são bons. Curva-se bem, agarram bem no molhado. A nível de travagem, a 125 ao ser igual a 300, tem aquela característica de termos que fazer ligeiramente mais de força do que se calhar estamos acostumados noutras máquinas, mas ela trava bem. Vejam que isto aqui nas curvas, epá, é muito bom. A ciclística dela é muito fixe mesmo. Aqui nas inclinações eu noto o peso a menos, por exemplo, da minha 300, que esta pesa menos do que a minha 300, obviamente. Ora, vamos apanhar algum vento, algum não, bastante, está um dia de vento até um bocado para o forte, eu vou apanhá-lo mais na lateral e por trás, vai-me fazer assim um bocadinho de vela. Ora, eu agora na apresentação estava a falar que a Yama deixou o motor que já vinha nas 125, na X-Max e na X-City, já desde antes de 2010, aquele motor Minarelli. Não sei se foi devido à norma Euro 5, se foi por outro motivo qualquer. Este temos a abertura variável de válvulas, o VVA, denominado pela Yamaha, que noutras máquinas que já testei revela-se bastante eficaz. Aqui, eu acho que está um bocado ingrato termos só 12 cavalos para 160 kg, mais ou menos. Vai prejudicar um bocadinho, quer a nível de performance, digo eu, isto eu vou falar, mas já vamos ver, quer a nível de consumo, se bem que é assim, o punho vem no mínimo, que ela também não tem assim tantos quilómetros, e vamos deixá-la rolar. A nível de curvar, o chamado handling, é muito fixe, isto é aquela característica normal da X-Max, que deixa ser um bocadinho assim para o desportiva. O vento já o estou a sentir, este bocadinho de via rápida vai ser tramado,
Portanto, e como eu estava também a falar, baixámos um bocadinho, portanto, de 12, baixámos dos 15 cavalos, 14 aliás, a última versão do ano passado tinha cerca de 14 cavalos mais ou menos, baixámos praticamente 2 cavalos. E o resto da estrutura manteve-se praticamente a mesma. Eu já reparei que até aqui aos 90 desenvolve tudo de uma maneira muito normal, mesmo comparando com a anterior, é tudo muito normal, o que deixa antever que ela numa estrada nacional, ou mesmo assim, se eu quiser manter sempre estas velocidades, ela vai ter um comportamento muito satisfatório. Também posso editar o seguinte, fiz ali a chamada pista de testes do MPA Neves, e comparando com outras máquinas, e estou a falar a subir, não estou a falar de top speed nem nada disso, a subir, que é aquilo que me interessa, é a força, ela teve um desempenho igual a outras máquinas com 15 cavalos. Portanto, mesmo com o vento como está hoje, portanto, comigo em cima, o vidro não está na posição mais alta, ela teve um desempenho igual a máquinas com 15 cavalos. E agora tive de fazer aqui um bocadinho de filtragem de trânsito, onde ela se revela eficaz também. É leve, é leve. Eu que sou alto, eu sinto-me mais à vontade neste banco. Volto a relembrar que este banco, ao ser mais largo aqui à frente, pá, um banco que é confortável, mas como é mais largo aqui à frente, que tanto quem tiver a perna curta, aconselho-vos a testarem primeiro aqui a X-Max. É uma característica mesmo delas, este banco assim. Agora vamos apanhar aqui um bocadinho da A16. Portanto, ela aqui a subir, como eu estava a dizer, tem um desempenho muito idêntico a máquinas mais potentes que eu já tenha testado, e escolhi hoje este percurso porque já o conheço bem e também já o fiz com mais máquinas. Ela aqui das 8000 para cima, parece que é quando o VVA está a atuar assim com mais vigor, digamos assim, e nota-se que é dali para cima que ela tem outra, outro toque, digamos assim. Ora, eu vou-me manter aqui dentro dos 100 km/h, que é o limite desta zona. Olha, o vento a começar a dar, mas assim para já, olha, não a deixa de ser instável. Ora, consegue-se manter bem aqui dentro deste limite de 100 km/h, mesmo com subida e com vento. Obviamente que a 2 vai ser mais complicado, mas lá está, é uma 125, mas é uma 125 Premium, onde tem a estabilidade da 300, tem praticamente tudo como a 300, só não tem a mesma potência. Ora, saímos aqui da A16 em Ranholas e vamos até aqui ao Ramalhão. Vai, isto para curvar, eu sinto-me tão à vontade com ela. Ora, aqui está o arco do Ramalhão e agora vamos aqui na Nacional 9. Até lá abaixo, Alcabidez. Ora, e no misto dali da via rápida com a autoestrada, lá está, 2.9, com um desempenho mesmo para uma 125 que eu considero satisfatório. Falando aqui destes ressaltos todos, tampas de esgoto, lombas que vamos apanhando aqui na estrada, lá está, a suspensão também está regulada ali mais ou menos a meio. Eu colocaria no modo mais macio, que é onde tenho a minha, por exemplo, e fica um bocadinho mais suave e bastante mais aceitável para andar aqui. Claro que malta mais nova é possível que gostem dela assim, com este toque assim mais riginho. Na frente contamos com uma suspensão, pá, que deixa passar algumas as sensações todas daquilo que está na estrada, digamos assim. Todas as irregularidades também se sentem, mas de uma maneira até segura. E depois, controlá-la em curvas ou desviá-la de qualquer coisa, epá, é sempre de uma maneira muito, digamos assim, epá, que nos deixa quase com um sorriso. Não é quase com um sorriso, deixa-nos com um sorriso assim de orelha a orelha, porque é uma moto que revela-se tão fácil, ágil, e ao fim e ao cabo prática, pá, que acaba por ser uma brincadeira. É esta agilidade toda, esta ciclística que ela tem, continua a ser
uma das mais-valias que a X-Max 125 tem. Aqui é uma zona que convém termos cuidado com a mão direita. E mal se nota, lá está, que eu já vinha ali ligeiramente acima dos 50 km/h. Sente assim mais meiguinho assim com o punho. Pá, não se sente que o motor está aqui debaixo de nós, é sério. Mantendo aqui na casa das 5.000, 6.000, 7.000, eu não ouço o motor, nada, ela vai mesmo aqui a brincar, digamos assim. E com este estilo de andamento, assim, mais calminho, ou seja, andamos aqui na casa dos 60, 70, ela já vem aqui a baixar, já estamos nos 2.7. Mas atenção, pois é um bocado ingrato porque a 300 consegue isto com muito mais facilidade. Parar, para-se bem, só assim com um pezinho no chão. O arranque dela é muito engraçado. Não posso dizer que seja assim forte, mas vejam que, olhar para o céu, não deixa de ser uma 125, mas responde bem. Mas é ali das 8.000 para cima que ela tem outro cantar, digamos assim. E é isto, pessoal, praticamente aqui a chegar à MJ Paiva, nas oficinas em Manique, no concelho de Cascais, em Portugal. O que é que o MPA Neves tem a dizer da nova X-Max 125 para 2021? Novo motor Blue Core com a tecnologia VVA aqui presente, com um bocadinho menos de potência do que a anterior. Mantemos aqui toda aquela ciclística a dar assim para o desportivo, que é característico da família Max. Qualidade premium, indiscutivelmente, tem bastante qualidade e nota-se aqui nos acabamentos todos. Algumas coisas mudaram, portanto o esquema de cores, temos também aqui o start-stop que eu nunca utilizei, mas já sabem que ao pararem num semáforo, ela vai ficar ao ralenti, aliás, ela vai desligar o ralenti, e é isto mesmo, uma scooter premium. Qualidade, uma ciclística espetacular, com um motor que, para mim, resumindo e concluindo, satisfaz. O MPA Neves fica por aqui. Obrigado a todos por estarem desse lado e até uma próxima. Fui.